Olha o baile. Olha como a Isabelle tá soltinha no baile. Tá amassando aqui um japonês. Ela hoje falou que vai ficar de quequé. Agora, o que é quequé, eu não sei, gente. Tem o quequé Pro Max, eu não sei o que é, não. Vou buscar informações. Estamos aqui na festa. Ó, ó. Agora que abriu a pista de dança, mas a gente tá comendo um japonesinho. Ah, é, vai ter um show da Dudinha Afonso também hoje.